Cadê? Ele deve estar aqui do lado, com certeza. What the fuck? What the fuck, my friend? What the fuck? Mata boludo. Como assim, mano? O copo tá ali. Tem um tal de hash ali. Droga de arma que tem pouca bala. Meu cara da cá. Ai, caceta. Ó, jogando junto. Chat, vamos farmar pedra. Até agora não farmei nada, mano. Ah, mano, sempre quando eu mato alguém, alguém tem que ser, velho. Tem que ser Yennefer, mano. Sai daqui, Fernando. Quando eu mato alguém. Nossa, que tiro! É o Yennefer. Pega! Ai! Ah! É o E de novo. Eita, nós que... Será que eu conheço? Ih, rapaz. Tá feia a coisa, hein? Tá pega. O que eu faço, chat? Nossa, ele matou? Matou o cara da cá? Não é muito bom, não.
vizinho logou. Eita, pega! Vai ser difícil passar a base aqui pelo jeito. Não tem o metal, polvo, tem nada. Tem skin. Olha, tem uma skin roxa, não quero não. Vai cair. Oi! É o cara? Ou é outro? É o cara. Se pá. Ó, tá lá. Ai, Jesus, tamo com um camperzinho. Hey, bro! I don't wanna fight you! Hello? Hello, bro. I'm your neighbor. Don't wanna fight you. I'm just trying to farm him. Get off. I don't wanna fight you. I'm just trying to start a new base. I got raided yesterday. My base wiped. Okay? I'm just starting, my friend. Starting again. What the fuck? É o vizinho? Knuckles. Eu só quero farmar um pouquinho de scrap pra gente comprar na safe zone, mano. Quero comprar material, tá ligado? Que susto! Ó! Oh, deu bom! Caceta! I don't wanna fight! What the f- Hello! Hey, you got a high qual middle base and you tell me- You got a high qual middle base and you tell me to be friendly, like, come on. Yeah! Because this guy here, or this fucking metal base, raided at me. This. Hey, so wait, you have a big ass metal base down the hill? No, no. Here. Right here. This little fucking metal base on little stone. Hey, I got raided by him. I got raided by him. Hey, there's a guy. Que mata boludo tá aqui. Ele morreu de novo. I think he dead too. Holy shit. I mean, I killed that nigga. He's camping me. Holy shit.
Okay, I will try to farm some scraps. I can't build the base here. Is everyone trying to kill me and encamp me? Have a nice one, man. Salve! É o Mata Boludo tá ali, mano. E aí, Mata Boludo? Salvamos. Salve, Tebatolas! E aí, meu querido? Salve! Tentou, né, mano? Pelo menos tentou, né? Ô, muito difícil, cara. Aquele cara, aquela outra base lá, muito chato, cara. A gente tenta, né, mano? Aquele cara lá, muito chato, cara. Ainda vi que tem... base, ainda vi que tava o cara lá. Tá, chat. Vou construir rapidinho aqui, fazer os honeycomb. Oxi. Tá. Será que dá pra quebrar isso aqui? Não dá mais, né? O que o Boludo tá fazendo aí? Tá fazendo aí, Boludo? Que isso, cara? Presente? Presente. Vizinho vai te dar um presente aí também daqui a pouco. What the fuck? Não, velho, vizinho é pau no cu, cara. Tô no meio do tiroteio, tem a impressão minha, mano. Tá meio difícil. Rapaz. Tá todo mundo farmando esse pato. Tem pouco tambor, mano. Mano, deve ser o cara que eu matei de AK, velho. Só pode. Nossa, cara, tô mal, hein? Ele tá me arredando, mano. Nossa, a casa do vizinho caiu. Ai!
Moacir Goncha. Caceta, velho. Ixi, a Yennefer matou. Sai, Yennefer, é meu. Eu vou te matar. Safado. Ô, pega aqui, ó. Dá minha arma aí, safado. Fica reto. Ô, isso aqui não é minha arma, cara. Ah, é AK? Vou deixar aqui nessa base, ô Yennefer. A casinha aqui, ó. Ah, não. O cara que... A AK é minha. O cara matou eu. Peguei de volta. Eu joguei a Thompson, hein. Hello. Hello, my friend. What is happening here? There's a big mess here. I don't know. Aí, Tebatão, tem logo um presente pra você aí no porta-mala do carro aí, velho. Meu Deus, eu vou tomar ban, velho. Deu um monte de maçã. What the fuck? Esse ergoncho. É o cara que me matou com a AK, não é? Tá de MP5 agora. Eita! Ele tá aqui, mano. Segonche. Vocês sabiam que eu tava subindo? Ficou no meio da moita pra me pegar de quietinho, mano? Com certeza ele... É SN. É Ghost. Ih, era o Caio. Rapaz, eu não vou conseguir fazer nada. Aqui, o cara tá voltando lá, tá no mesmo lugar. Finge que eu não falei nada, tá? Deixa eu ver o que tem de bom aqui. Uma tranqueira só. É esse sniper, esse Sirgoncha. Uau, você joga muito! Você joga muito! Mesinha 3 aberta ali, rapaz.
aqui, ó. Que jogo é esse, Daisy? Fuck. Eita, pega. Eu peguei muito scrap, cara. É isso daí, mano? Agora que eu vi que eu peguei 5k. What the fuck? Aí, ó. Madeirinha. Tá, beleza. Flap. Mais um pouquinho de scrap chat. Só pra aprender aqui a... as paradinhas que eu preciso. Nossa, tava aberto em cima, mano. Quezão ali também. I'm just pistol. Sorry. You have a key. I go out. There's actually nothing in here. Like, I nothing. Wasted four rockets. Holy shit. Okay. Okay. You can have it. I just saw your helmet and... okay, I'm fuck it. Deixa ele pegar. Thank you.
Eu. Os três sniper, mano. Eita, pega. Tacando logo a LMRC, sei lá o nome. Tranqueiras, tranqueiras, mas consegui um scrap pelo menos. Oh, tinha metal. Agora que eu vi. Metalzinho. Bom. Metal e coisa, mano. Tá, chat. Ok. Tá bagunça aqui, meu Deus do céu, hein? Tá, pelo menos eu aprendi o bagulho aqui que eu preciso, ó. Aqui. Isso, isso. Tá, isso eu preciso aprender. Aí, tier 2, a nível 2, eu preciso aprender a... A bateria grande. Cadê? Aqui, ó. Acho que não vai dar, não. Vai faltar... Um pouquinho. 83. 83? Sei lá quanto falta.